E aí, jovens do meu Brasil, Ronaldo Morales hoje aqui na cidade de Cambé, trazendo mais um pouco de conteúdo bacana com exclusividade para você que curte e acompanha o canal da Lista Área 43. E aqui é assim, meus jovens, rivalidade, os pilotos, amizade e dicas especiais, você encontra tudo aqui. Então fica ligado e vem junto com a gente. É, galera, que a gente já chega acelerando e já vai soltando as perguntas. Reginaldo Invicto, cara do Santana 4x4 mais rápido do Brasil. É isso aí. Caralho, o maluco é brabo. Garoto. Meu amigo, sem cerimônias, vamos falar da 20ª noite de batalhas. Tava com vontade de acelerar, fazia tempo que não colocava o Santana na pista. Rapaz, a gente não dava desde março, né? E eu, cara, não tinha treinado direito com o carro, tinha feito umas mudanças e nós fomos pra pista meio sem saber o que ia acontecer. Aí a direta, nós fomos pra primeira passada, que era eu contra o Carcaça. Cara, deu problema, o carro não carregou a turbina, saiu apagado e daí eu perdi pro Carcaça. Segunda passada e eu fui me defender contra o Casinha do Subaru. Ajustei o carro, aumentei a regulagem dele, aí o carro largou bem e o carro do Casinha acabou quebrando. Aí depois a outra passada eu peguei o Carcaça de novo. Pra você que tá acompanhando aí agora o vídeo, não é a mesma passada. Novamente no sobe e desce das posições das listas. No sobe e desce de posições da lista, eles vão se enfrentar de novo. E a última passada, a quarta passada, era contra o Cheveconha, que o carro também não estava pronto, e eu passei por WO. E aí agora você está ocupando que posição na lista? Nona posição. Outra coisa também interessante, cara, é que assim, né? Não se fala em outra coisa a não ser Armagedon. Pra gente que gosta, que curte, está desesperado para chegar o dia lá e acelerar com os dois pés. Porém, lista área 43 dos 20, temos 15 carros aí que
estão fazendo de tudo, estão melhorando os carros, fazendo as adequações, até inclusive nós vamos falar um pouquinho sobre o que você está fazendo aqui no carro, porque esperam ser um dos 12 selecionados, né, cara? Então, exatamente. Hoje você começa a mexer aqui, né, na parte de segurança do carro, melhorias de segurança, adequação para o regulamento do Armagedon. Não sabia. Essa questão aí, né, são 15 carros que querem ir, que estão com o carro montado, as pessoas que o carro está pronto para correr e desejam ir para o Armagedon, e só tem 12 vagas. Então eu aqui no caso, eu estou adequando meu Santo Antônio, cinto de segurança, para poder ficar dentro do regulamento para andar no Armagedon. Lá é um pouquinho mais exigente e a gente também está também melhorando a segurança do carro, né? E com esse Santo Antônio também espero travar um pouco mais a carroceria do carro, ver se o carro torce menos para largar. É, tudo é para melhorar a segurança e também o desempenho do carro. É, a gaiola, né, o Santo Antônio, o pessoal fala, ele vai acrescentar um pouco de peso no carro, eu acredito que por volta de 30 quilos. Só que por outro, você vai ter esse acréscimo de peso, mas por outro lado também vai ganhar na rigidez estrutural do carro, né? O carro dá uma torcida na hora da largada e acaba perdendo um pouco de tração. E aí com o Santo Antônio aí travando a carroceria do carro, Ele vai largar melhor, pelo menos é a nossa expectativa, né? Eu acho que, se não for a maior, é uma das maiores disputas entre pilotos dentro da lista área 43, ou seja, o Carcaça. Tanto é que, de novo, na 20ª edição, você falou que enfrentou ele duas vezes, né? Sim. E, cara, essa rivalidade que é muito lá dentro das pistas. Você tá montando essa parte aqui de estrutura do teu carro aonde, cara? Conta aí pra essa galera que tá acompanhando aí. Meu, a gente é muito amigo, o cara é muito gente boa, eu tô aqui na oficina dele, ele me ajudando aqui a fazer o Santo Antônio. Na verdade, eu tô ajudando ele que tá fazendo. E essa parte de rivalidade é só lá dentro da pista, nos 200 metros, cara. Fora disso, a gente é amigo, ele vai na minha oficina, eu venho na oficina dele, nós vamos almoçar junto e fica por aí mesmo. Cara, esse que é o bacana, né? Realmente, Lista Área 43 é uma família, né? A galera se ajuda, cresce junto, ajuda a desenvolver os carros um do outro, exatamente, né? Exatamente. Pra quem não sabe, galera, o Reginaldo é apezeiro, mas ele também tem um Opala, né, cara? É. E aí vocês vão ver nas imagens que a gente pegou em off ali, né? É, exatamente. O cara aqui que tá ajudando o Carcaça, ele é opaleiro, mas ele também gosta de Santana, ele né? Ele fala que ele é opaleiro, na oficina tá cheio de Opala, mas a gente descobriu o segredinho dele. Tá na salinha dele ali, no escritório dele, exatamente, né, velho? Fica ligado que você vai ver isso aí. O cara fala que é opaleiro e tudo, mas ele é fã mesmo, é do Santana. Dá uma olhada ali no armário do escritório dele. Aqui, ó, Opala, mas também, olha aqui embaixo do diplomata aqui, que tem, ó, Santana GL, rapaz, igualzinho do Invicta ainda, hein? Pensou que o Carcaça tinha arrancado o emblema do Santana dele pra guardar de lembrança ali, mas não arrancou não, cara, é outro mesmo, esse aqui tá no carro ainda, ó. Fala, Carcaça, dá uma palhinha pra galera que tá acompanhando aí o vídeo no canal, como que é tá trazendo um carro que é teu rival lá nas pistas pra dentro da tua oficina e ajudar a fazer melhoria no carro do cara, velho? Então, pai, começa assim. O Invicto é um grande amigo meu, faz tempo que a gente se conhece e essa a parte agora da área 43 aproximou mais a gente ainda. E vamos dizer, nas quebras que eu tive tanta ajuda que não custa nada eu ajudar da forma que eu posso. Né? O Invicto, outra pessoa que precisar lá, tiver na lista lá, que for para o Magedon, precisar de uma mão minha, eu tô à disposição para ajudar. E agora falando de Santana, eu sou fã desse cara aqui, velho. Cara, desde quando a gente brinca nos racha lá, o Santana, e vê a luta dele, ó, fez 4x4, é um carro competitivo que tá ali sempre, né? Então eu tiro o chapéu pra esse cara aqui, cara. Esse cara aqui é 10 demais, esse, gente boa. Aproveitando as adequações ali do Santo Antônio do carro, já que tá na oficina, aproveita para fazer um negocinho ou outro aí, né? Exatamente. Agora passando a mangueirinha aí, do que é essa mangueirinha aí? Cara, aqui eu tô tirando a mangueirinha do relógio que é lá dentro do carro, quando eu andava o carro na rua ainda. Esse reloginho tá desde 2005 ali. Chegou-se até uma dor no coração ter que tirar agora. Pior. Fazer a parte do carro. Tava acostumado com ele no cantinho ali.
Isso aqui a Globo não mostra, ó. Tá aqui o tanque de combustível do carro, mas para não ficar na mão, né? Como todo bom Santana, tem um galão com combustível aqui, né? Para poder socorrer se acabar, né? Rapaz, olha só isso aqui, ó. Entrou na oficina de um opaleiro, ó. Tá do lado de um Opala. O que que acontece com o motor AP, com o cardan, com diferencial? Vamos ver se pega lá embaixo, ó. Olha a poça de óleo lá, jovens. Será que pega esse negócio de pingar óleo aqui? Tem mais alguma coisa para mexer no carro? O que que você quer deixar pronto pro carro ficar tinindo? Escolheu o partiu daí. O que que você tem para fazer? Conta pra galera aí. O meu carro, ele tem um, já há algum tempo, ele tem um problema, ele perde muito rendimento depois dos 100 metros. E no último evento eu fiz uma mudança, cara, mas não teve efeito. E de novo, tá desmontado, eu tô andando com ele aqui só com a tração dianteira, tá no torneiro lá modificando as engrenagens, fazendo o reparo lá pra ver se resolve esse problema. O carro é pra ficar bem mais rápido assim que isso aí foi resolvido. Então é isso aí, galera. Chegando ao final de mais um vídeo, espero que, como sempre, você tenha curtido. Se você curtiu, já acelera aí o dedo no like, se inscreva no canal e ative as notificações para receber esse conteúdo que é feito com exclusividade para você. Vamos desejar aqui boa sorte nessas melhorias do carro do Reginaldo. Tem muito trabalho para fazer. Pau no gato, que se tiver tudo pronto, quem sabe não nos vemos no Armagedon, né? Partiu Armagedon. É isso aí, galera. Grande abraço a todos. Valeu! Tchau!